Rodou a vinheta do SBT Folia, vamos falar então de carnaval, né? Que tal curtir o carnaval de uma forma animada e bem refrescante? Nesse calorão que nós observamos é sempre muito bacana, né? E essa foi a escolha de muitos foliões em Presidente Prudente que passaram o domingo de carnaval no Parque Aquático da cidade. Domingão da Folia em família. A gente pode trazer criança, né? Bem familiar aqui o ambiente. Aqui, com a família. Melhor coisa. Melhor assim. Isso, melhor coisa. O tempo cooperou. Com água de sobra, só 9 milhões de litros. Quase nada, né? Só que não. Um banho de alegria. O Parque Aquático da Cidade da Criança, em Presidente Prudente, é refúgio agitado, viu? Alternativa às tradicionais festas de rua, por exemplo. Mas não se engane, o clima carnavalesco domina. Tá muito bacana. Nossa, bem animado, já vai ter pagode. A programação é especial, a começar pela banda, ao vivo e bem pertinho da galera. Ei, aumenta o som aí. Num calorão como esse, quem é que resiste a uma piscina dessa? Nem eu, né? Pelo menos um pouquinho, mas dá para refrescar. Mas olha só, atração no carnaval na Cidade da Criança não fica só aqui no Parque Aquático não, viu? O complexo todo tem atrações para passar muito bem o carnaval. Segunda-feira, habitualmente o parque aquático e o parque ecológico ele é fechado. Mas nós estamos abrindo também, aproveitando esse grande público que vem a Presidente Prudente. Então as pessoas que nos visitam, é uma visita bastante agradável, ela pode tanto curtir o carnaval nas nossas águas, como também fazendo visita aos animais no Parque Ecológico, que é muito bacana. Área verde, parquinho, é folga prolongada para muita gente. As crianças se deram bem. Eu já fui no escorregador, nas piscinas de onda. Ela é pequena ainda, não curte carnaval de rua, a gente veio para a piscina mesmo, para refrescar. Sol, piscina e espaço de sobra. Diz aí, impossível não querer carnaval assim para o ano inteiro, né? O jeito é mergulhar nessa água aqui, ó. Precisa repetir? Aqui não dá não, aqui é muito quente. Então esse parque aquático hoje tá uma maravilha. Ai, com certeza, essas piscinas aqui para refrescar, nossa, tá ótimo. Ô, oh, maravilha, show de bola, hein, pessoal? Muito bacana. Quem conhece o Parque Aquático da Cidade da Criança tem que conhecer, porque vale muito a pena. E por conta do carnaval, programação, o parque continua aberto, o que não acontece normalmente nas segundas-feiras, né? Tanto o Parque Aquático quanto o Parque Ecológico funcionam normalmente. Amanhã à tarde, aí sim, de novo, tem programação musical de carnaval no Parque Aquático da Cidade da Criança.